olha quem abrilhantou a noite dos 20 anos da Ginkgo aqui no Estação, no Coco Bambu, a Stânia Cavalcante, ela que todo mundo já sabe, participou do The Voice, né? E após isso, isso alavancou bastante já a carreira dela, estava me contando aqui, que já está fazendo shows aí por todo o Brasil, várias viagens marcadas, mesmo com pandemia, né? Mesmo em pandemia, não vejo a hora disso tudo acabar para ver o que vem de bom aí para gente. Imagine a maravilha que vai ser o seu 2022, com todo mundo vacinado. Deus. Nossa, eu recebo. Você não vacinou ainda? Não vacinei ainda. Novinha ainda, né? 28. Mas agora já tem uma, já pode cadastrar para vacinar no lugar dos faltosos, né? Você cadastrou? Já cadastrei ontem. Antenada, né? Tá antenada. Tô antenada. Quero vacinar logo. Stânia, você evoluiu muito depois dessa participação lá do The Voice como pessoa ou só musicalmente? Como é que foi essa história? Olha, como pessoa principalmente. Porque esses programas, eles ajudam muito a gente com a visibilidade e também mexe muito com o seu... Dentro de você, né? Seu emocional. A pressão psicológica é gigante, né? É gigante. Então você... Assim, eu já entrei mais com o pé no chão no The Voice porque eu já tinha participado do The Four, que é o da Xuxa. E aí eu consegui já entrar mais tranquila no The Voice Brasil. Mas é totalmente diferente a experiência. Você conhece muita gente nova, conhece outras pessoas que trabalham com música também. Então isso só somou bastante, né? Deu muita tremedeira lá? Dá um nervoso. Mas é um nervoso gostoso, né? Que serve pra... Você foi lá para fazer o que você já sabe, né? É, fazer o que a gente ama fazer. Lógico que vem um nervoso, mas aí você tem que transformar o nervoso em uma coisa boa. Dá uma dica para a mulherada que tá em casa, como é que você faz para cuidar desse cabelo? Ó, dá trabalho, hein? É muita hidratação, eu hidrato bastante, lavar todo dia, porque cabelo assim, black, ainda mais que eu dei uma iluminada. Você vive postando na tua rede social... Né? Você no salão, né? Direto. Eu vou lá no Velvet, os meninos cuidam com muito amor do meu cabelo. O Velvet é maravilhoso, eu faço tudo lá, maquiagem, cabelo, os meninos mudam meu visual, todo momento, faz penteado, eu adoro. Qual que é a rede social deles? É Velvet Hair Lounge. Tá aí, anotado para quem quiser conhecer o salão. É, maravilhoso. Que a Stânia frequenta. Menina, acabando essa pandemia, qual o seu maior sonho? Na música? Ah, é que a gente continue fazendo os eventos, casamentos por todo o Brasil, né? Aqui em Cuiabá, que volte à rotina, que era bastante casamento e evento, e que seja um sucesso. Eu falo que sucesso é relativo, né, para cada um. Para mim é fazer bem feito e entregar um trabalho bem feito para os clientes, e é isso. E qual é a música que quando você está nos eventos, é mais pedido, as pessoas pedem para você tocar? Ou você tem um repertório fechado, só canta aquilo e pronto? Não. A Dance Monkey que eu cantei no The Voice, todo mundo pede sempre. Onde a gente está, para fazendo receptivo, eles pedem. Então vamos fazer uma capelinha aqui no refrão. Você já está com voz aquecida, porque ela estava cantando ali. Está aquecida, né? Então manda bala. O refrão, entra no refrão. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I'll make you do it all again, all again. Beijo pra você. To see your dances one more time. Olha aqui quem foi mestre de cerimônia na noite dos 20 anos da Ginkgo, a nossa querida Ana Cristina. Tudo bem, Ana? Tudo bom, é uma alegria, porque a Ginkgo faz parte da minha vida por conta do programa VIP. Afinal de contas, 18 anos de programa VIP, nesse tempo gravei todos os lançamentos, as entregas. Então, essa história de amor com a Ginkgo começou no programa VIP. E agora a Ana é a autoridade, porque ela é subsecretária de comunicação da Prefeitura de Várzea Grande. Sim, Várzea Grande, que é minha cidade. Eu só não nasci lá, mas quem acompanha o programa VIP sabe do meu amor por Várzea Grande. Você não nasceu em Várzea Grande? Eu jurava que você era nascida lá, Ana. Eu só você não Você me enganou, nasci. 18 anos. Te enganei, eu só não nasci lá. É que mamãe é de Várzea Grande, mamãe inclusive foi Miss Várzea Grande. Então eu tenho essa essência em Várzea Grande e eu tenho terreno Ginkgo em Várzea Grande, que é o Florais da Mata. Da Mata.
Florais da Mata. Agora, você é Florais Cuiabá. E agora a Ginkgo dá um presente para a cidade industrial, né? Sim. Um empreendimento gigantesco lá com um clube exclusivo para os moradores desses novos condomínios, né? E é interessante que essa região, que ali é a região do Chapéu do Sol, da passagem da Conceição, está tendo um amplo, né, desenvolvimento e crescimento ali em Várzea Grande. Então nós temos faculdades como o FMT e FMT ali sendo implantadas, o fórum que inaugura a previsão agora em setembro. Então é uma região que tem potencial de crescimento e quem comprar, né, quem comprou, é um investimento sem dúvida que só tende a aumentar com o tempo. Esses novos condomínios aí são lotes de tamanho médio de 300 metros. Né? Isso, né? A partir de 250 metros. O Florais da Mata é maior um pouquinho, mas esse conceito, essa apresentação da Ginkgo nesse novo formato é justamente atendendo a demanda. Porque a Ginkgo traz um clube de lazer expressivo. Então te tira, né, da questão de você ter que fazer dentro da sua casa esse clube de lazer, porque já tem ali para o convívio comum. Então isso facilita, a gente tem um espaço menor, com isso otimiza uma casa e com 250 metros quadrados dá para fazer uma super casa, né? Super casa mesmo, ainda mais se for de dois pavimentos. Né? Sim, morar em casa tem um quê especial. Eu moro hoje em apartamento e a minha intenção é justamente uma casa no Florais da Mata para resgatar aquilo que eu senti quando criança. A liberdade de se morar em uma casa. E hoje em questão de segurança, né, que o Brasil todo enfrenta, condomínio fechado te traz isso, né? Essa segurança, essa liberdade. A Ana sumiu um pouco aqui do programa VIP, porque ela não tem mais tempo para nada agora. Depois que ela virou autoridade na Várzea Grande. É só Várzea Grande, é de noite. E o interessante é que lá em Várzea Grande, né, além de ser apaixonado pela cidade, eu estou muito, muito próxima à nossa primeira-dama, que é uma promotora de justiça, Kika Dorileu Baracate, e ela vai implantar um núcleo de ações ali que vão, pilares, né? Teremos pilares como mulher, morador de rua, enfim. E eu estou muito próxima a ela nesse projeto. E é uma alegria para mim contribuir com a minha cidade, né, Edu? Eu que já trabalhei no governo do estado, na prefeitura de Cuiabá, no governo federal por meio da UFMT, tendo agora a oportunidade de trabalhar e contribuir com a minha cidade, que é Várzea Grande. Então, quando você quiser levar a primeira-dama lá no programa, tá à vontade, você sabe que você pode, casa está aberta para você. Leva ela lá, entrevista ela. E eu já vou fazer uma cobrança aqui para a secretária de comunicação de Várzea Grande, que o prefeito de Várzea Grande, ou não interessa, é a secretária. O prefeito de Várzea Grande esteve no meu programa na eleição, durante a campanha, fizemos uma entrevista com ele. E ele prometeu, se caso eleito, voltar ao programa. Estamos aguardando a presença do prefeito aqui no estúdio do VIP, viu? O prefeito Calil Baracate não esqueceu, tanto assim que recentemente ele até falou comigo que a gente precisava voltar, né, nos programas, nos tantos parceiros da mídia que nos abraçaram. E a gente está envolvido tanto com campanha de vacinação, você viu que Várzea Grande não para, a gente vacina de segunda a segunda, nessa luta contra a pandemia, contra o Covid. Ganhando de Cuiabá, inclusive, né? Na velocidade. Você está dizendo, eu fico feliz com isso, porque a dedicação é intensa. Então, certamente, nós vamos sim, o prefeito vai até lá e a dedicação, ele está trabalhando muito, mas não esqueceu e tenho certeza que vai, no programa VIP, trazer boas notícias. Aninha, obrigado por participar como minha entrevistada aqui hoje. Você que se dedicou, VIP. 18 anos aqui, com o microfone na mão, fazendo as entrevistas, indo nos eventos. E agora estou eu lá fazendo o estúdio. E vim aqui hoje nessa externa, eu não faço mais externa. Vim nessa externa hoje porque a Ginkgo, nesses 20 anos de história, ela tem 20 anos de parceria com o programa VIP. Desde o primeiro dia que ela chegou em Cuiabá, a gente já virou parceiro e acreditávamos muito na empresa, no desenvolvimento que ela traria para Mato Grosso. Tanto assim que você mora no Florais. E está aí o resultado. Sim, você mora no Florais Cuiabá e isso já fala por si. Né? Quando você escolhe um lugar para morar, para construir o seu lar, já fala por si da credibilidade que a empresa tem. Então, eu sou uma apaixonada pelo. Você sabe quanto que valorizou meu investimento na Ginkgo? Eu tenho uma base, que antes era assim, R$60 o metro quadrado, hoje R$1.000 o metro quadrado. Valorizou 1.200%. 1.200%, tá aí, gente, ó, vale a pena investir, a gente sabe que o sonho é algo que é precioso, e ter um lar para sua família é essencial, ainda mais tempo de pandemia que a gente sabe. O que é mais importante é estar perto de quem a gente gosta. E eu amo vocês. Back to her and I go back to her. I'll go back.
aqui comigo o André Tamura, que é diretor Ginkgo. Ele já é a segunda geração dentro da Ginkgo, né? Porque quando chegou a Ginkgo aqui, eu conheci o pai dele, o Oswaldo Tamura. Isso. Tamura passou o bastão para você. Perfeito. E você está tocando junto com o Júlio, também com os filhos do Júlio aí, aí. A Ginkgo, nesse sucesso desses 20 anos. Isso. Tem 12 anos já que eu tô junto com o pessoal lá. Já tá com 12? 12 anos de Ginkgo, né? Então eu saí de Cuiabá em 2002, mais ou menos, voltei em 2009 e desde então eu tô lá com o pessoal lá na... Você tá com que idade, André? Eu tô com 35, né? 35, então a Ginkgo quando começou você tinha 15 anos. Tinha 15 anos. Guri. Eu lembro que eu ia pra escola de manhã e à tarde ia no escritório do meu pai, né? Foi nessa época que ele tava negociando com o Júlio. Não conheci o Júlio, eu tinha 15 anos, né? O filho do Júlio tem... O Arthur. O Arthur tem quantos anos? Ah, deve ter uns 30, né? Ele é mais novo. A nova geração aí, tomando conta... Puxa o braço dele aí. Puxa o braço. Fala o Arthur junto aqui. Aqui, ó. Esse é o filho do Júlio Braz. Eles estão tocando lá o negócio, pegando no chip do boi, né? Patente. Né? O Júlio tá trabalhando hoje ou tá só por cima? Né? Isso aqui vai pro ar? Não, tô trabalhando. Tá zero bala. Tá? Não tá dando ordem pra ele ainda não? Não, ainda não. Ainda não? Ainda não. Tô brincando. A galera aqui é ligeira, viu? O pessoal pegou aquela coisa que foi feita lá no início, o crescimento da Ginkgo, e eles são os responsáveis por essa continuidade, né? Esse investimento de Várzea Grande é um negócio gigantesco. Vocês estão acreditando no crescimento de Várzea Grande da mesma forma que vocês acreditaram quando chegaram há 20 anos atrás aqui. Né? É um pouco da essência da empresa, né? Enfim, a gente acaba captando isso dos nossos pais, da família, enfim. Então a gente tem um trabalhozinho aí de trabalhar para a gente chegar nos próximos 10, 20, 30 anos. Então é para isso que a gente trabalha, né? Então para o nosso ser longo prazo, é planejamento, é algo, enfim, organizado. Realmente tem um planejamento de cidade mesmo. Certo, a Ginkgo é investimento que vale a pena. O meu, quando eu fiz, há 20 anos atrás, eu já falei para a Ana Cristina aqui, eu tive uma valorização para o preço de hoje, no meu terreno hoje, eu tenho casa construída, mas se fosse só o terreno, eu teria uma valorização de 1.200%. A Ana chegou atrasada, né? Eu queria ter comprado metade daquele florais quando vocês chegaram aqui. Eu estava milionário. Pessoal, obrigado pela presença de vocês. Queria desejar mais sucesso ainda para a Ginkgo. Que vocês deem aí continuidade, eu fiz questão de mostrar assim, essa questão da segunda geração, porque todas as grandes empresas, elas precisam disso, né? E algumas empresas não conseguem ter isso, né? As famílias não conseguem passar o bastão. E parabéns que na Ginkgo isso está acontecendo e acontecendo com maestria, com muito profissionalismo aí com vocês à frente. Está aqui o Arthur e também o André. Um abraço para vocês, sucesso! Agora comigo eu tenho o Júlio Braz, ele é que é diretor da Ginkgo. Conheci há 20 anos atrás, né, Júlio? 20 anos. A gente estava comentando aqui, eu tinha na época 34, fazendo 54 agora. Você deve ter mais ou menos a minha idade também, né, Júlio? Vou fazer 56, eu estava com 36 para 37 anos. O Júlio, inclusive, chegou em Mato Grosso, se instalou em Cuiabá, trouxe a Ginkgo para cá e mudou totalmente, né, o planejamento da cidade, principalmente aqui nessa região dos florais, né, Júlio? Mas os florais já são conhecidíssimos aqui por todo o Mato Grosso, a região dos florais, e está crescendo mais ainda. Mas a grande novidade agora do segundo semestre da Ginkgo nesses 20 anos é lançamento em Várzea Grande. É, realmente é assim, nós estamos completando 20 anos, para a gente é um grande orgulho e satisfação de estarmos nesse momento. E com isso estamos coroando esse momento de um produto inovador em Várzea Grande, que é a questão do Ginkgo Clube, que é algo que vai trazer uma revolução para a região que nós já lançamos lá, o Florais da Mata, mas esse produto é um produto inovador também. Júlio, eu lembro quando vocês chegaram aqui e lançaram o primeiro condomínio, que é o condomínio, inclusive, que eu moro, que o Júlio mora. Moramos na mesma quadra, inclusive, né, Júlio? E quando lançou e a gente fez uma parceria com vocês, acreditou no projeto desde o primeiro dia, e quando eu levei minha esposa para conhecer o condomínio não estava abrindo as ruas ainda,
era um descampado, né, no cerrado. Ela olhou aquilo e falou assim: meu Deus, eu não vou vir morar nesse descampado, não. Olha, o que mais enche a gente de orgulho, e eu posso falar por mim nesse sentido, é de ver a região ter sido transformada. O que você disse é uma grande verdade. Quando nós chegamos aqui e começamos a trabalhar para a questão do Florais, era um cerrado, poucas pessoas entendiam o que nós estávamos fazendo, porque era uma região relativamente isolada da cidade, e a gente conseguiu levar para lá algo novo, inovador, né? Hoje com pistas duplas, pistas que algumas feitas pelo poder público, mas na sua maioria, a grande maioria fomos nós que fizemos, estamos lá terminando outras. Então essa parte de urbanização que foi feita na região me enche de orgulho, viu, Eduardo? E você foi parceiro de primeira hora, vocês, né, do programa VIP, foram parceiros de primeira hora, acreditaram no projeto no primeiro momento. Recentemente vi uma foto de nós do lançamento do Florais de Cuiabá. E é algo que emociona. Então, hoje, eu sempre disse isso nas minhas entrevistas, que a Ginkgo hoje passou a ser uma grife do mercado imobiliário, né, Júlio? Isso foi construído com muito trabalho, né? Vocês começaram lá com Florais Cuiabá, depois fizeram Belvedere, aí veio Florais dos Lagos, Florais do Vale, aí vai me ajudando aí. Aí depois nós tivemos a questão, vieram todos os demais, né? O Vila Jardim, Florais da Mata, o Florais Itália, Supremo Itália, Primor, aí o Florais do Parque, Florais Esmeralda, Florais Safira, Florais Pérola, e aí vem os comerciais, que é a questão do Dubai, Chicago e Toronto. Então são algo que de fato enche a gente bastante de orgulho. Ali na região dos Florais mesmo, que vai ter inclusive condomínio e tem uma área que é uma parte que é comercial. Ali aquela infraestrutura foi vocês que fizeram, não foi? Ali não tem obra da prefeitura. As pistas duplas ali existentes hoje, onde não existia nada, obra da Ginkgo. Aquilo ali, Eduardo, é bom, é interessante contar essa história, né? Os proprietários de parte daquelas áreas estavam aqui hoje. Nós pensamos naquilo lá, logo quando começamos a fazer o Florais Cuiabá, na perspectiva de fazer uma duplicação em vias de que o Estado vinha, depois de muito trabalho, tentando fazer e não conseguíamos duplicar a Elder Cândido. Então nós começamos a fazer aquela situação para duplicar e ter uma alternativa. Foram algo em torno de 12 anos entre começar a idealizar, negociar projeto e execução. Então é algo bacana, mas ficou uma avenida, vai ficar uma avenida fantástica, a melhor avenida da cidade, indiscutivelmente. Fora investimento, né, Júlio? É pesado, não é fácil você chegar e desbravar uma área fazendo uma infraestrutura. Não, o investimento é um investimento bem pesado, porque são quase 4 quilômetros de avenida, né? É uma avenida com 50 metros de caixa, é a maior avenida hoje, maior do que a avenida do CPA, e assim, mais larga, com bastante infraestrutura, com estacionamento. Então assim, é algo moderno, para a gente trazer realmente para a cidade algo diferenciado. Mas vale a pena, viu, Eduardo? Vale a pena. O mercado está absorvendo esses novos empreendimentos, Júlio? Olha, depois de 3 anos que nós tivemos aí um momento muito delicado e difícil, né? E, inclusive nós tivemos um momento muito especial e difícil também, o mercado voltou a reagir. Então o ano passado já foi um ano relativamente bom, esse ano está sendo um ano muito positivo para nós. E isso, de fato, nos anima a fazer novos investimentos. Eu percebi, Júlio, durante a pandemia, que muita gente, mas muita gente, não foi pouca não, começou a buscar terrenos em condomínios fechados, horizontais, porque se sentiram assim, verdadeiros presidiários nos apartamentos por aí, né? Com a Covid não se podia descer em áreas comuns de prédio e tal, as pessoas ficaram muito isoladas, isso estressou muita gente, houve um boom de procura, pelo menos eu senti isso na região aqui que eu moro, dos Florais. Isso, vocês perceberam isso também em vendas? Sem dúvida. O que aconteceu foi uma conjunção de dois fatores, né? Esse fator da pandemia acelerou as decisões. Muitos dos clientes que vinham
já tinham avaliado a possibilidade de mudança, eles tomaram a decisão e trabalharam e compraram esse imóvel. E outro foi a questão da taxa de juros. A taxa de juros caiu, possibilitou ainda mais esse acesso. Então, hoje nós não temos nenhum lote e nenhum empreendimento pronto. O que nós temos hoje, já também praticamente esgotado, alguns já esgotados, é empreendimento que a gente ainda vai entregar. Então, efetivamente, realmente, essa avaliação sua é correta. O mercado tem disponibilizado muito dinheiro para o setor imobiliário também. Todos os bancos têm hoje aí condições muito boas, né, de financiamento, taxas aí na média de 9, 10% ao ano, né? É isso? É até menos. Hoje, na realidade, tem taxas abaixo de 5% ao ano. Depende do cadastro do cidadão, né? Depende da relação com o banco. Mas realmente a taxa de juros nunca teve tão baixa. E isso proporciona realmente um investimento no setor imobiliário. E outra é a questão de você ter a reserva de valor, né? Um imóvel sempre é uma reserva de valor. E eu acho que vai permanecer assim por um bom tempo. Fora que até para você ser avalista de alguém, de alguma coisa, de algum negócio, pedem que você tenha um imóvel. Né? Então isso é muito bom, a pessoa que tem um imóvel, ele não tem só um investimento garantido. Serve para outras finalidades também, né, Júlio? Na realidade, hoje eu tive até numa reunião cedo que tivemos na empresa e a pessoa me perguntou como que a gente começou a vida e eu falei assim, ó, eu comecei comprando lote, né, na minha pessoa física como investidor e acho o imóvel algo muito positivo e praticamente quase que 100% do que eu tenho está imobilizado em imóvel. Então, assim, eu acredito muito, acho que é algo que, de fato, traz uma garantia, uma reserva de valor que nenhum outro investimento consegue. Né? Bela festa que a Ginkgo proporcionou aqui aos convidados, né, os parceiros, por esses 20 anos de mercado. E nós aqui, eu vou agradecer você, Júlio, em nome desses todos os convidados aí, por vocês terem vindo para cá há 20 anos trazer desenvolvimento para a nossa capital. Eduardo, mas assim, ó, a noite hoje é de gratidão. Nós somos muito gratos a Cuiabá, somos muito gratos aos nossos clientes, parceiros, colaboradores. Realmente a minha vida mudou, né? Assim, mudou efetivamente, né? Eu mudei para Cuiabá de mala e cuia, como diz. E virou pau fincado, né? Pau fincado. E aí aqui realmente trouxe a família, minha família hoje toda aqui, meus filhos todos. Então eu gosto muito da cidade, gosto de tudo que nós estamos construindo. Então é muita gratidão mesmo. Muito obrigado. Vem lá do Goiás, comedor de piqui. É isso aí. Obrigado, Eduardo.